Situação financeira da Williams, Lawson ou Iwasa podendo entrar no lugar do Daniel Ricciardo, onboard do Magnussen e uma possível mudança de planos da Ferrari, o Sainz ficando, saindo Leclerc. Enfim, vamos falar sobre tudo isso agora, dúvidas sobre o Grande Prêmio do Japão. Olá amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci. E vamos então continuar os nossos vídeos aqui sobre o Grande Prêmio do Japão e respondendo perguntas dos membros. Vocês foram mais econômicos, muita gente não assistiu o Grande Prêmio, achou a corrida bem sem sal também. Então vamos responder as poucas perguntas que estão chegando sobre este Grande Prêmio. Eu quero começar com o Boladão, que mandou o seguinte lá no Discord. Salve Matheus, com a batida do Ricciardo e o bom desempenho do Tsunoda em casa, não vejo o grupo Red Bull bancando ele até o final da temporada. Até porque tem bons pilotos e promissores como Lawson e Iwasa que estão esperando essa vaga. Você acha que o Daniel fica até o fim do ano ou acredita num movimento da equipe? Eu cheguei a comentar sobre isso recentemente, não faz muito tempo aqui no canal, em que acredito que do jeito que as coisas estão indo, principalmente agora após a batida no Japão, o Ricciardo tá se colocando numa situação de ser substituído no meio do ano sim. Lembra que falavam que ele teria até a China ali mais ou menos, para ver se tem uma boa performance ou não, que a Red Bull estaria já colocando a corda no pescoço, depois o próprio Helmut Marko falou, olha, não é bem assim. Pois é, única coisa que nós temos certeza é que para um piloto que falou que queria ir para a Red Bull, que tinha essa pretensão de conseguir uma vaga numa equipe melhor, a performance dele está sendo muito ruim. Então o Daniel Ricciardo está se colocando numa posição em que a Red Bull pode sim substituí-lo. Ele tem carisma, ele tem crédito lá com a equipe, tanto com a Visa, que é Shep aí, que é a antiga Toro Rosso, quanto com a Red Bull, ele tem um crédito na casa, mas mesmo assim não significa que eles vão ficar simplesmente aceitando um resultado ruim contra um piloto que, por mais que o Tsunoda esteja melhorando, o Tsunoda não é visto como um grande piloto lá pelo pessoal da Fórmula 1. Então você ficar tomando pau do Tsunoda constantemente não é um bom negócio. E claro que pro Tsunoda é um bom negócio, porque ele tá batendo ali o Ricciardo, já bateu também no De Vries, que era o campeão da Fórmula E e tal, aquela coisa toda, e tá botando a sua credencial ali pra Aston Martin, mas o Ricciardo em si eu acho que sim, tá tendo uma chance grande dele sair no meio do ano. O Gustavo fala sobre a Williams, que pelos resultados recentes e também pelo que tá mostrando aí em termos de batidas, né, a equipe pode ter problemas financeiros por conta desses infortúnios no Japão e na Austrália, teto de gastos, tudo mais, e pergunta se a equipe pode ficar mais pra trás no desenvolvimento por conta desses gastos com as batidas. Sim, a resposta é sim. As equipes entram já, isso eu vi até uma entrevista do... Eu não vou lembrar agora se foi do Binotto ou se foi de algum diretor da Ferrari na época, que eles falaram o seguinte, as equipes já estão entrando nesse regulamento do teto orçamentário com um valor X, uma quantia X, designada só para reparos para a temporada. Só que ninguém conta que você vai literalmente destruir dois carros assim em finais de semana seguidos. E isso, óbvio, que impacta muito no teto orçamentário, porque nós ainda estamos na quarta prova, indo para a quinta prova da temporada. Então a Williams pode sim vir a ter um sério problema financeiro mais para frente se isso continuar. E convenhamos, eles têm um piloto ali, que é o Sargent, que tem boas chances sim de bater com frequência, por mais que o Albon é que tenha destruído o carro na Austrália. E você também tem o agravante de que sempre tá largando ali no meio da galera. E largar no meio da galera, você tem uma chance muito maior de estar batendo o carro, de estar sofrendo acidentes. Que foi o que aconteceu no Japão, inclusive. Então isso pode impactar sim, às vezes vai ter que tirar dinheiro do desenvolvimento para poder estar reparando o carro. E isso é péssimo para uma equipe que está em reestruturação, que está precisando atrair patrocinadores, dinheiro entrar no caixa. Então vamos ver como que a Williams vai lidar com isso, mas as notícias iniciais são péssimas para eles, que estão gastando muito dinheiro com coisa que, em tese, não era para gastar. O Gustavo também fala aqui sobre o Magnussen, a câmera on-board do Magnussen. Ele fala que gostou bastante dessa câmera nova e espera que seja implementada ainda esse ano em mais alguns carros, como fizeram com aquela do capacete que aos poucos foi entrando também na categoria. Pergunto o que eu achei, se acho que dá para colocar em todos. Sim, dá para colocar sim, ela fica ali na lateral, né, na parte superior perto da chicane, na lateral. E você pode estar tranquilamente colocando em todos os carros e eu gostei bastante. A sensação de velocidade é muito superior àquilo que nós estamos vendo naquela câmera padrão, né? E que infelizmente se tornou comum na Fórmula 1.
nos últimos anos, não, já tem bastante tempo, né? E aí dá saudade daquelas câmeras sem filtro, aquelas câmeras do início dos anos 2000, né? Que você via totalmente a velocidade ali, dava aquela sensação bem legal. Espero que eles implementem em outros carros. Podem começar implementando aí nos dois carros da Haas, depois você vai implementando ali nos outros, na Aston Martin, na McLaren, na Red Bull, enfim, vai colocando em todo mundo, porque ficou muito legal e espero que isso seja uma resposta ao feedback do próprio público. Porque não é de hoje que o público da Fórmula 1 reclama das câmeras da Fórmula 1. Então isso precisa ficar claro também. O público talvez tenha dado um feedback valiosíssimo para a categoria, para ela entender o que nós queremos ver numa transmissão de maior qualidade. Às vezes a corrida não tá legal e tal, mas se você tem uma câmera diferenciada, aquilo prende a atenção, aquilo dá vontade de assistir, você tem uma nova perspectiva da corrida. Isso é muito legal e eu espero que eles mantenham sim. Para finalizar, tem aqui o Matheus, meu xará, falando o seguinte: podemos ter uma decisão da Ferrari de continuar com o Sainz e tirar o Leclerc para a vinda de Hamilton? Cara, essa é uma pergunta que algumas pessoas podem até achar assim, nossa, impossível, que absurdo de pergunta. Mas eu tô recebendo muito essa pergunta nas redes sociais. Muito mesmo. No Twitter mesmo eu respondi ela durante esse final de semana e o pessoal tá com essa dúvida, porque pela lógica, se você for ver, se o Sainz começar toda hora a bater o Leclerc, a Ferrari não pode se perguntar, pô, peraí, o cara tá batendo o Leclerc a todo instante, não é melhor a gente tirar o Leclerc, né, e ficar com o Sainz? Então existe essa possibilidade. Mas repare, ele não fala aqui sobre, por exemplo, cancelar a transferência do Hamilton. O Matheus pergunta sobre tirar o Leclerc, ou seja, ainda trazer o Hamilton, só que você inverte o piloto. O que é até bom porque aí mantém a nossa camiseta lá na Paddock BR, né? Do 44 da Ferrari, que inclusive tem novos modelos na Paddock BR. Você que não viu, olha só que modelos excepcionais. Tem de todas as equipes e todos os pilotos, tem até o No Mike No aí pra você, teve pessoal comentou no vídeo passado aí achando engraçado. Adquira 100% algodão, não encolhe, cupom RESSACAF1 para desconto e frete grátis, você tem o link aí na descrição para não perder essa oportunidade, beleza? Mas respondendo de uma forma mais categórica e objetiva a dúvida aqui do meu xará, não, não existe essa possibilidade, tá? Você tem muitas implicações contratuais aí nessa brincadeira, tanto do Leclerc quanto do Sainz. E o Sainz, na verdade, não, porque ele não tem contrato, né, pro ano que vem, mas com certeza o Leclerc tem as suas garantias contratuais e a Ferrari não faria isso, até porque o Leclerc é o piloto dos olhos da Ferrari, né? Ele é o queridinho ali, então o Leclerc não vai sair, quem vai sair vai ser o Sainz mesmo, não tem essa possibilidade, tá? Mas é claro que fica um gosto amargo na equipe. Você olhar o Sainz batendo ali frequentemente o Leclerc, dá um gosto amargo. Se você for ver bem, o Sainz foi melhor que o Leclerc o quê? Nas três provas que ele disputou? Então vai ficar um gostinho amargo lá na Ferrari, mas não vai mudar não, não existe essa possibilidade. Se acontecer vai ser porque rolou alguma coisa com o Leclerc, falando assim de saúde, né? Vamos supor, o Leclerc tem algum problema que impede ele de pilotar no que vem. Aí a Ferrari pode falar, não, beleza, então a gente bota aqui o Sainz como contrato e tal, mas tirando esse tipo de situação extrema, não vejo acontecendo não. Mas é isso, você vendo aí como o Grande Prêmio do Japão tá influenciando muita coisa, né? Finanças da Williams, movimento de mercado no lugar do Daniel Ricciardo, Leclerc pressionado aí contra o Sainz. Grande Prêmio do Japão acabou dando uma açucarada nessas coisas. Eu quero saber a sua opinião sobre tudo isso aí nos comentários. Continuaremos com a nossa cobertura, trazendo aqui notícias e também alguns outros debates sobre Fórmula 1 para vocês ao longo da semana. Um grande abraço, valeu e falou!